Boa noite, eu me chamo Maurício. Primeiramente, gostaria de pedir sigilo na hora de contar o meu relato, pois trabalho em um lugar onde poucos queriam estar. É uma profissão que exige bastante seriedade. Eu trabalho em um IML e já faz 12 anos que estou aqui. Comecei como ajudante de motorista e hoje sou auxiliar de necrópsia. Já vi muita coisa estranha no meu serviço, desde coisas normais, como o corpo que sua ou que se mexe sozinho, coisa que é bem natural de se acontecer por aqui, mas também já vi vultos, sombras e sussurros pelos corredores. Só que o mais sinistro de tudo isso foi uma besta que eu não sei como, mas nos seguiu de uma cidade a outra. Tudo aconteceu em 2009. Na época eu ainda era ajudante de motorista, onde eu e ele ficávamos encarregados de pegar os corpos de pessoas, que muitas das vezes eram vítimas de acidentes ou de homicídios, mas também pegávamos cadáveres que eram encontrados sem identificação, ou pessoas que eram encontradas mortas em suas casas, sem um motivo aparente. E foi justamente numa ocorrência desse tipo que aquele ser nos seguiu. Era por volta das 8 horas da noite quando recebemos uma ligação, que era para ir pegar um corpo de um senhor, que tinha falecido dentro de sua casa. Ele morava em um distrito próximo da minha cidade, onde levava cerca de 40 minutos para chegar lá. Quando chegamos em sua casa já tinha perícia, polícia e tudo mais. E apesar do corpo estar cheio de sangue, a causa da morte foi comprovada como sendo natural. Esse senhor já devia ter uns 70 anos de idade, e pela casa dele ser bem afastada de tudo e de todos, bem no meio da mata, os peritos suporam que ele morasse sozinho, e por isso o corpo dele ficou sem identificação até ser enterrado. Então, depois que a perícia fez o seu trabalho, nós fizemos o nosso. Colocamos ele dentro do rabecão e seguimos de volta para o IML. E foi enquanto voltávamos do distrito que vimos aquele bicho pela primeira vez. A gente já estava há um bom tempo na estrada, numa velocidade de mais ou menos 70 km por hora. Nessa velocidade, nenhum animal normal correria por tanto tempo. Mas aquele bicho corria nessa velocidade, e até mais se duvidar. Quem percebeu ele primeiro foi meu amigo que dirigiu o rabecão. Ele bateu em meu braço assustado e falou assim: "Maurício, Maurício, rápido, olha aquilo no mato correndo." Eu então olhei e vi na mata um bicho grande e peludo correndo muito rápido. Ele estava de quatro e quase lado a lado da gente. Seus olhos eram amarelados e brilhavam bastante como dois faróis. E não deu para ver muito aquele ser, pois a noite não era de lua e tínhamos nenhum tipo de iluminação fora o farol do carro. Mas deu para perceber que ele corria muito e que era bem grande. Foi então que meu amigo entrou numa reta da estrada e puxou 120 por hora. E só então que aquele bicho foi ficando para trás. Nós, ainda sem entender que bicho era aquele, só olhávamos para todos os lados, para ver se ele aparecia novamente. Mas por Deus, ele não apareceu. E então seguimos para o IML. Depois de chegar lá, nada de estranho ocorreu aquela noite. Mas na noite seguinte, aquele bicho voltou a aparecer. E vimos o quão feio ele era. Já era por volta das 2 da madrugada quando recebemos outra ligação, que era de um acidente fatal que tinha acontecido numa avenida próximo do IML. Então fomos para o lugar e logo pegamos os corpos das vítimas e retornamos ao IML. Foi quando chegamos lá que vimos aquele ser pela segunda vez, só que nitidamente. Para entrar no IML, a gente pegava primeiro uma estrada que tinha do lado, onde só tinha um muro e o mato. Depois a gente dobrava e entrava no portão, que estava sempre aberto. E foi quando viramos nessa curva que vimos aquela criatura. Era um bicho que estava de pé como gente. Estava como se estivesse olhando lá para dentro. Aquela aberração era alta e muito magra. Seu corpo era coberto de pelos. As pernas pareciam estar quebradas. E a sua cabeça era parecida com a de um cachorro, só que maior e bem mais feia. Aquilo, quando nos viu, fez um gesto quase que humano.
Ele tampou a visão como se tivesse incomodado com a luz do carro. E foi um encontro muito rápido, pois assim que nos viu, ele deu um pulo e correu para dentro da mata. E se escondeu dentro de uma moita que tinha ali perto. Quando vimos aquilo, ficamos com muito medo. E quase que não saímos do carro, temendo que ele voltasse. Foi então que tivemos a certeza do que vimos na noite anterior. Aquele ser era um lobisomem. Ainda na mesma noite, chegamos a escutar arranhões e passos na mata que tinha nos fundos do IML, onde vimos a criatura. Mas apesar de tudo, não vimos mais aquele bicho. Porém, creio que ele apareceu por mais duas noites, pois fora a gente, um inspetor e um policial também viram um ser macabro próximo dali. E ele não atacou ninguém apesar de ter uma aparência assustadora. O lobisomem parou de aparecer depois que enterramos o senhor que havia sido encontrado morto há noites atrás. Aquele senhor não tinha filhos registrados no cartório, nem registros de casamento, nem um vínculo com alguém. Por isso foi enterrado como indigente. Mas aquele bicho que apareceu por várias e várias noites parecia ser o único que o conhecia. E se duvidar, o próprio senhor também fosse um lobisomem. Sempre conta essa história para quem quiser ouvir, mas não cobra ninguém que acredite, pois eu sei o que vi naquela noite. E foi assustador ver um bicho daqueles correndo muito rápido e ter gesto quase que humanos. Hoje ainda tenho medo de me encontrar com ele, pois quase toda noite passo pelo mesmo lugar onde vi aquele ser. E apesar de terem se passado vários anos, ele ainda deve estar por aí. Se você chegou até aqui, significa que gostou do vídeo ou que me aturou por longos minutos. Mas se tiver gostado, eu convido a se inscrever no canal, apertando no botão vermelho abaixo. Ative também o sininho para não perder nenhuma notificação de vídeo, já que postamos diariamente. Deixe o like para fortalecer o canal e compartilhe o vídeo para que outras pessoas vejam e assistam. Fazendo isso, vocês não só estarão ajudando o canal, mas também a mim. Me despeço de todos e fico por aqui. Fiquem com Deus e até a próxima.